Think Jr. apresenta. Porque o porquê é importante ao apoiar a curiosidade natural de seu filho? A curiosidade inata das crianças logo as leva a fazer muitas perguntas sobre o porquê. Porque dormimos quando está escuro. Porque os pássaros constroem ninhos nas árvores. Porque é importante comer vegetais. Porque usamos sapatos ao ar livre. Pode parecer tedioso, mas é um sinal claro do desenvolvimento cognitivo do seu filho. Mas, mesmo que seja tedioso quando você recebe tantas perguntas, também há é algo maravilhoso na curiosidade das crianças. Hoje vamos mergulhar profundamente em por que fazer perguntas. O desenvolvimento cognitivo é tão importante para as crianças e o que você pode fazer anteriormente, consideramos o trabalho do psicólogo infantil suíço Jean Piaget. Seu trabalho ao estudar e descrever os estágios de desenvolvimento cognitivo das crianças incluía um foco no papel do questionamento nas crianças. ele identificou que entre as idades de 4 e 7 anos as crianças tendem a se tornar muito curiosas. Como isso acontece, as perguntas porque são feitas por crianças dessa idade? Muitas dessas perguntas expressam o desejo de saber porque as coisas são do jeito que são. Piaget chamou de, subestágio intuitivo, porque as crianças percebem que têm conhecimento e ficam curiosas sobre como adquiriram. Ajuda a crescer na consciência e compreensão do mundo. Para as crianças pequenas, há muito para experimentar e ser descoberto no mundo, uma infinidade de novas oportunidades a serem aproveitadas. A palavra, porque pode ser considerada uma chave. A palavra, porque facilita descobrir e descobrir cada vez mais. É a forma do seu filho satisfazer as suas necessidades de crescimento, desenvolvimento e aprendizagem. As perguntas fornecem conexão. Você pode considerar as perguntas do seu filho como tentativas de conexão. Ao perguntar por que seu filho está procurando conversar com você e construir um relacionamento, se eles perguntarem por que, eles se sentiram à vontade em sua companhia. A curiosidade deles pode parecer irritante às vezes, mas tente ver isso como uma indicação de amor e confiança em você. Então, como você pode responder como pai para estimular a curiosidade inata de seu filho? Vamos considerar três estratégias exclusivas úteis. 1. Responda à pergunta para saciar a fome. Quando seu filho lhe faz uma pergunta, de certa forma ele está faminto por informação e conhecimento. Pode ser tentador deixar de lado a questão. No entanto, é improvável que isso resulte na satisfação da fome de conhecimento do seu filho. Um estudo concluído pela Universidade de Michigan descobriu que as crianças são duas vezes mais propensas a fazer mais perguntas quando não respondem a uma pergunta. 2. Pratique a paciência. Ter alguma compreensão desses estágios de desenvolvimento cognitivo em crianças pode ser tranquilizador, porque cada estágio é exatamente um estágio que passará. É improvável que seu filho faça tantas perguntas quando for adolescente. Enquanto isso, tente ser paciente ao enfrentar as perguntas nesta fase do desenvolvimento do seu filho. 3. Não há problema em dizer: Eu não sei. Pode haver algo que você não sabe, tais situações geralmente um pouco humilhantes. Mas não há problema em deixar seu filho ver que você não sabe. Assim, para uma criança, perceberá que algo não pode ser respondido imediatamente. Nesse cenário, você pode tentar perguntar o que eles pensam ou como eles podem encontrar a resposta. Isso promover o pensamento independente do seu filho. A curiosidade é, então, um sinal de que seu filho está se desenvolvendo e amadurecendo. Cada porquê ou como aconteceu traz-lhes maior consciência, compreensão e conhecimento. Podemos querer ter menos perguntas de nossos filhos. No entanto, essas perguntas mostram que nosso filho quer aprender coisas. A atenção e a resposta honesta podem ajudar seu filho a navegar nesse estágio de desenvolvimento. Recheios rápidos. A pesquisa de Piaget mostrou que entre as idades de 4 e 7 anos, as crianças entram em um período de desenvolvimento cognitivo. Crianças dessa idade fazem muitas perguntas para entender o mundo e crescer no desenvolvimento lógico. Os pais podem apoiar as crianças durante esta fase, respondendo pacientemente a perguntas e fazendo perguntas para promover seu próprio pensamento independente. Por favor, não se esqueça de se inscrever em nosso canal para vídeos e conteúdos adicionais.